casos em que precisamos fazer alterações no dorso do nariz, no perfil do paciente, algumas vezes podemos utilizar a técnica fechada. Na rinoplastia fechada, temos a possibilidade de não precisar de nenhuma incisão. Que na rinoplastia, nenhuma incisão na pele, né? Que na rinoplastia aberta, nós temos que fazer incisão no contorno do nariz, atravessar a pele, então aqui fica uma marquinha, expor a ponta do nariz, aí trabalhamos lá no dorso e na ponta, claro. E para casos em que é necessário fazer um refinamento da ponta do nariz, sem dúvida é o melhor tipo de acesso. Mas há tipos de narizes em que justamente não queremos fazer alterações de ponta. O paciente não tem esse objetivo. Isso é muito comum em nariz masculino. Narizes masculinos em que o objetivo é basicamente deixar o perfil reto. Que é o que nós optamos nesse caso. Então vamos fazer uma remoção da giba sem alterar grandemente a ponta do nariz, a não ser um detalhezinho aqui. Mas principalmente é o trabalho do perfil e isso aqui, ó. A raiz ela é baixa, então a gente faz um preenchimento com um gelzinho de cartilagem que obtemos do próprio septo do paciente e aí conseguimos um perfil mais adequado para as expectativas dele e uma rinoplastia com efeitos menores, efeitos pequenos, para pequenas alterações. E ela tem uma recuperação mais, um pouquinho mais fácil, relativamente mais tranquila, e a cirurgia em si ela é mais rápida. Então torna o transoperatório e o pós-operatório imediato mais tranquilos. Dificuldade grande na respiração, que tinha o objetivo de uma alteração sutil no seu perfil, com a retirada da giba e um preenchimento que realizamos na região do rádix, para melhorar a transição aqui da fronte para o nariz, e sem alteração da ponta do nariz, que não era o objetivo dele. Então era para alterar a respiração pelo desvio de septo e o perfil do nariz.